Vamos falar um pouquinho sobre uma condição, um recurso que a gente tem muito bonito chamado barriga solidária ou útero de substituição. É um tratamento muito específico que deve ser realizado apenas em caráter estritamente é, voluntário e não comercial, onde um embriãozinho produzido em laboratório utilizando os gametas do casal é transferido então para o útero de uma terceira pessoa que deve ser uma Mulher de até 50 anos de idade, parente de um dos dois membros desse casal, até o seu quarto grau nessa relação de parentesco. É um tratamento muito interessante que deve ser oferecido aos casais onde a mulher, seja por que motivo for, não pode gestar, seja porque ela já perdeu o seu útero, cirurgicamente falando, seja porque ela não nasceu com o útero. É uma condição extremamente rara, mas pode acontecer. Seja porque essa paciente nasceu com algum defeito, alguma alteração anatômica nesse útero, algumas dessas alterações são corrigíveis e outras não, ou seja porque essa paciente tem algum, alguma doença ou algumas doenças que a simples gestação pode colocar em risco a sua vida, a sua saúde. Então, diante de alguma dessas situações, a gente pode lançar mão desse recurso. É, chamado barriga solidária. As chances de sucesso, as possibilidades de sucesso para essa modalidade de tratamento são semelhantes às possibilidades de sucesso para qualquer outro casal é submetido a técnicas de fertilização in vitro. Obviamente que antes da, de iniciar o tratamento, são necessários alguns termos de consentimento é, livres e esclarecidos, é, assinados pelo casal, assim como também pela paciente que vai ceder o útero em apoio a esse casal, como também pelo marido ou parceiro companheiro dessa paciente que vai ceder o útero em apoio a esse casal. Esses termos contemplam aspectos biopsicossociais, psicológicos ou mesmo orientações legais com relação à paternidade dessa criança que vem por aí. É um tratamento muito interessante. E para esse tipo de casal, é a única possibilidade que eles têm de terem seu bebezinho.